a foco o quê, Kiko? Já começas, já entraste na live, já começas logo assim. Queda un sitio libre en el foso. No te rajes. Ven para acá, capitán. Está aqui com interferência. Deve ser o caso do jogo. Isto, deixa lá. O jogo é bem pesado. Vou estar a transmitir aqui. Deixa lá aqui ver. Assim que ele saiu o jogo, começou logo a correr melhor. Isto a transmissão. Eu vou meter aqui o Apex. Assim a gente joga um bocado Apex aqui. Dá para a gente chegar aqui, na boa.
fucking load, rinse, repeat. It's that simple. The old father will gift us today. You and me, let's take this win. Introducing your champion. Let's land here. OBS, claro, Kiko. Partilha aí a live, Kiko. Enough lolling around, we drop it. Helmet here, level 2. Body shield here, level 2. Round 1, beginning ring countdown. We're outside the ring. Get ready for a world of hurt. Shotgun ammo here. Shotgun ammo here. Shotgun ammo here. Shotgun ammo here. Body shield here, level 3. Backpack here, level 2. Shotgun ammo here. Extended heavy mag here, level 3. Got a hop up here, skull piercer. Standard stock here, level 2. Barrel stabilizer here, level 2. New kill leader appointed. Heavy ammo here. New kill leader. Call him if you spot him. Stock here, level 2.
squads are left. I've been down. Good. Inside this next ring. Alô? Como eu não sei o que é, porque é que ela está a fazer isso. Hoje está assim. Está legal um bocado. Is your champion. I'm the jump master. Ready up. Tens o link na descrição dos meus vídeos do Rock Boys, é só passares lá e depois se quiseres eu dou-te o código de desconto. Victory. Anda palhaço, meu. Fone que estes gajos chegam aqui, vão logo ali, tiram logo a cena do gajo. Porra. Levas um balazio, não me importava nada, mano. Porra. Que estes gajos abusam. Pois dentro do site deles tens lá para meteres, quando fazes a compra tens o tens a opção para coisa, para meter o código de desconto e metes FM Photography, metes lá e tens os direitos de desconto.
O Far Cry está a fazer com que o a live lag boy, estás a ver? Entrei com o jogo, mas ele fica logo a lagar. Então não vale a pena estar a jogar e vocês não conseguirem ver basicamente nada. One minute, rings nearby. Half the squad's left. Let's smoke him. Be aware of the new kill leader. Portal here. The ring is close. Three zero. Ring's close. Taking a med kit. One sec. They got me. I'm down. I got the hostile. Well, let's just say a little birdie told me all about you. Este gajo prefere. Vais trazer alguma coisa do unboxing? Mas que é na live? Ou estás a falar a tipo algum vídeo? Alguma coisa? Over there. Might be something good this way. Target spotted. Not all in the ring. The gust of wind. Thank you.
Hold on. Se tenho, tenho, tenho. Ring ain't close. Oscar Mike, ladies. Seconds. Ring's just ahead. Pelo menos já tenho um capacete azul. Se o Kiko é bom no Fortnite? Eu acho que sim. Eu acho que o Kiko é bom no Fortnite. Tem de treinar mais. Estirando isso, já. Using a med kit. One sec. Battling the enemy. Target spotted. Battling the enemy. Attention. Two enemy squads left. Gonna be a soup sandwich. Throwing Arch Star. Throwing Arch Star. Throwing thermite. Throwing thermite. Using a med kit. One sec. Marking our surroundings. 1 minute. Ring pretty close. Taking a knee. Patching up. Jogas na PlayStation 4? Ou no PC? 45.
out the whole squad. Taking a moment to recharge my shields. Follow the tunnel. 10 seconds. The ring is close. Taking a knee. Portal placed. Give me a sec. Recharging shields. It's on. Ring's moving. Ah, pois é como eu falo por mim, eu jogava PlayStation 4 jogos de tiros, não dá. PC ainda vai, agora assim não. Por isso, para mim não consigo dizer-te, olha, yeah, jogas bem, jogas mal, estás a ver? Para mim não dá, mas pronto. Eu vou ser um bocado aqui do Apex, eles estavam falando no Fortnite e eu pimba. Se eu vou comprar o FIFA 19, não vou comprar. Comprei 18 e joguei para aí meia dúzia de vezes. Fiz a campanha, fiz isso. Aí. É pouco mais. Eu não gosto muito de jogos de futebol. Comprei na altura porque o pessoal começou todo a jogar. E então. Foi mais por isso. Mas não vou comprar agora o 19 porque para mim os jogos de FIFA e PES, isso não muda nada, basicamente muda os jogadores, os gráficos e pouco mais, e para isso para mim não funciona. Basicamente acho sempre para dar dinheiro à toa, na minha opinião. Mano, tu já perdeste comigo no Rocket League, não sei porque é que tu estás agora com essa conversa. É que já perdeste comigo até e levaste uma gantosa, por isso acho que não vale a pena estares a dizer. Mas se quiseres entrar aqui, pá, podemos entrar agora e fazemos já, estamos em live, é só entrar aqui e a gente joga. E depois vemos se eu perco. Outra vez não ganhaste nenhum jogo, jogámos vários até. Se quiseres jogar, a gente joga agora.
Já que eu tenho um Rocket League aqui, eu faço aqui a sala. Não me importa nada, vou fazer aqui a salinha. Ainda pode jogar agora? Pois é, mano. Olha, agora estou aqui. Se quiser jogar, pois. Senão também a gente também pode gravar. A gente combina, gravamos. Pá, e depois logo se vê. Este é para ti, puto. Este link foi para ti agora. Que é só para veres como é que se faz. Na próxima live, mano, por mim podemos jogar na próxima live. Não é por aí. Agora vai começar a haver lives pelo menos duas vezes por semana. Por isso dá para a gente fazer aí qualquer coisa. Ah, mano, grande falha.
É Serra Alexandre, obrigado por subscrever aqui ao canal. Obrigado. Estava que não marcava, porra. GG. Thank you.
matar. Para onde é que eu faço a próxima live? Não sei. Por acaso não sei. Não consigo dizer já. Não tenho dia certo ainda, mas... Mas durante a semana vai ser pelo menos uma. Provavelmente se calhar terça ou quarta-feira.
Ainda bem foi lá. Pá, para mim podemos fazer um a um, duplas, não há stress. É só a gente depois fazer o. Aqui o. O crossplay e a gente avança com isso. Não deixe, mano, porra. Tá bem, depois eu mando mensagem então.
deve acabar mais um bocadinho, mais uns 15 minutos e eu acabo a live, por isso. Gosto do teu trabalho profissional, gosto. E muito. Por acaso gosto muito. Joga uma equipa de futebol favorita, Benfica. Apesar que eu não ligo a futebol.
fazer aqui o último jogozinho e depois vou terminar a livezinha. Já temos com uma hora, quase uma hora e um quarto. Nada mal. Não se esqueçam de deixar aí o like aí no vídeo, pessoal, que ajuda a bué. Só mais um inscrito. Opa, se puderes partilhar pelo pessoal, para mim é melhor. O gajo quer tentar chegar mais longe ainda. Oh, mano, vendo as falhas que hoje eu estou a ter.
Não, dá 3 gols. Bem, pessoal, obrigado por estarem aí na live. Espero que vocês tenham deixado aí o vosso like. Pessoal, se puderem partilhar o canal aí com os vossos amigos, tem aquele apoiozinho que eu vos posso dar, e claro, até à próxima live. Ok? Obrigado.